Salve, salve, nação americana, mais uma vez aqui na TV Coelho, ao vivo, a coletiva, hoje com a Alê. Muito boa tarde, Alê. Boa tarde a todos participantes. Vamos começar a rodada de perguntas. Hoje, dia 1º de fevereiro de 2023, vamos começar aí com o Gabriel Moraes. Boa tarde, Gabriel. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, Alê. Gabriel Moraes, do Jornal Tempo e da Rádio Super. Alê, o América vai jogar contra o Cruzeiro lá no Mané Garrincha, em Brasília. O time perde em algo por jogar longe de seus domínios, que é o Independência, ou para os jogadores o fator campo não tem muita diferença? Boa tarde. Acho que um pouquinho de diferença dá sim, né? O Independência é um campo onde a gente já joga há muito tempo, a gente domina ali os atalhos do campo, como a gente diz, mas não quer dizer que a gente não vá com o intuito de fazer um bom jogo, que a gente não vá focado para vencer, trazer os três pontos para cá, né? A gente está trabalhando muito forte essa semana para isso, então espero que, independente de campo, de clima, a gente faça o nosso melhor para que a gente possa conseguir a vitória. Na sequência, agora, Jairo Viana. Salve, salve, coelhada. Aqui é Jairo Viana, do Portal Decadentes. Alê, esse ano você tem feito um posicionamento mais próximo ao final do ano passado, um pouco como um primeiro volante, né? E realmente a gente está tendo grandes atuações, está de parabéns. Você está confortável nessa posição de primeiro volante? O que, que o Mancini pediu exatamente ali para mudar no seu jogo? Eu estou muito confortável, cara. Acho que devido ao entrosamento que a gente tem, né, a longo prazo, vamos dizer assim, principalmente se tratando de estar sendo treinado pelo Mancini, que está aqui já há um bom tempo, né, ele é bem claro no que ele quer para a equipe, para o jogador individualmente, né? Ele passa as instruções simples, mas bem objetivas, então a gente consegue executar bem dentro de campo. Então estou bem contente também com o meu desempenho, com o desempenho coletivo, né? Mesmo que numa função nova, acho que eu estou conseguindo contribuir para o time. Alê, boa tarde, Lucas Prates, programa Terça do Coelho. Eu também vou... em cima da pergunta do Jair, você já tinha atuado, né, como primeiro volante na reta final da temporada passada, iniciou, assim como todo time, muito bem a temporada de 2023. E, particularmente, eu achei um Alê muito mais solto do que aquele Alê que já vinha atuando bem no final da temporada de 2022. Ao que se deve isso? É uma maior liberdade que o Mancini deu para vocês ali do meio fazerem essas trocas? Ora, o Alê também aparece ali com mais liberdade, alguém faz a sua cobertura. Como está funcionando? Como que tem sido essa conversa? Ou realmente é uma melhor adaptação sua à posição? Obrigado. Não, eu acho que fica um pouco mais solto sim, pelo fato de, ao longo da minha carreira, eu ter atuado como meia e como segundo volante também, né? Então, a minha característica nunca foi de jogar preso só num setor do campo, né? Talvez essa uma adaptação que eu tenho tentado melhorar, porque o primeiro volante, obviamente, que não pode atacar o tempo inteiro, fazer aquele área a área, né, que a gente costuma fazer quando está de meia, de segundo volante. Então é uma coisa que eu estou tentando melhorar, mas que realmente, pela minha característica, eu acho que o meio de campo fica com um pouco mais de mobilidade. Não que quer dizer que quando jogue outro, né, que domina melhor a função, que o meio campo fica frágil ou coisa assim, mas eu acho que devido à característica em relação à mobilidade, a gente ganha um pouquinho sim. Alê, você é um dos pilares da equipe e tem contrato até o meio do ano que vem. Eu gostaria de saber se você e o América já iniciaram conversas para essa renovação e se você quer realmente aí renovar esse vínculo com o Coelho. Quero sim, é um desejo enorme que eu tenho. Inclusive, a gente já está com acordo pronto praticamente, né? A gente já está... A gente aqui no América tem um laço de confiança muito firme, né, entre jogador e diretoria e comissão. Então, a gente já conversou sobre isso, está bem encaminhado. Falta um pequeno detalhe, mas a gente já está bem conversado, como eu disse. É um desejo que eu tenho sim, estou muito feliz por isso, né? E espero que eu possa cada vez mais contribuir com a América. Alê, amanhã faz um ano do seu gol
contra o mesmo rival que a gente vai enfrentar aí no sábado. Não sei se você lembra uma assistência do Patrick, você fez de cabeça. Você vai arriscar fazendo um gol, mesmo tendo o risco de tomar os tapas do Aloísio? Na comemoração ali, quando a gente faz gol, a gente nem sente a dor dos tapas da Luísa, né? A gente tá tão eufórico, tão alegre com o momento, com o gol, que a gente acaba deixando passar a batida esse tapa da Luísa, né? É um tapa de carinho, vamos dizer assim. Ale, você já tá, né, há bastante tempo no clube, já ambientado, e você já conhece um pouco ou até muito da rivalidade, né? Do que é um jogo, um clássico contra o Cruzeiro e principalmente contra o Atlético para o torcedor. Você, o Juninho, essa galera mais experiente, com mais tempo de clube, vocês têm passado isso para os demais? A importância de uma vitória em um clássico que é um campeonato à parte, principalmente para o torcedor americano? A gente tenta passar sim, mas na verdade nem precisa muito, né? Acho que quando o jogador chega em Belo Horizonte, veste a camisa do América, ele sabe das rivalidades que tem aqui, né? A gente vem tendo um ótimo desempenho contra o Cruzeiro nos últimos anos, né? Porque a gente está entendendo mais essa rivalidade. A gente sabe que a gente pode enfrentar tanto o Atlético quanto o Cruzeiro de igual para igual, né? Dos últimos anos a gente vem fazendo bons jogos contra eles, então... Mais uma vez, é mais uma oportunidade para a gente ir para cima, tentar vencer o jogo. Claro que a gente respeita muito a equipe do Cruzeiro, sabe que tem um baita elenco, um baita treinador, mas a gente quer vencer e que se for chorar, que chore a mãe deles, né? É isso aí. Muito obrigado, Alê. Obrigado a todos que participaram. Obrigado ao Jairo, Gabriel e também ao Lucão. E obrigado a você que acompanhou mais uma entrevista ao vivo aqui na TV Coelho. Amanhã a gente volta com mais. E você não perca tempo, né? Se inscreva, deixa o seu like, ativa o sininho para acompanhar o dia a dia do América aqui na TV Coelho. Muito obrigado, siga o América nas redes sociais, até amanhã. Boa tarde. Boa tarde.